Vamos fazer assim. Eu vou te montar um deck troll e você usa. Então vai, você monta e aí então, a gente vê o que vai dar. Deck sem ver. Meu Deus. Então, ó, não sei o que vai cair pra você. Você vai ter que se virar. Cliquei em alguma coisa, cliquei na folha. Então vamos lá. Um, dois, três e peguei aqui, peguei aqui, peguei aqui, peguei aqui. Deixa eu ver, ainda não. Já lotou? Vai que vai, não, ainda não. Não. Vai, e agora? Vai. Mais quanto? Pode ir, mais dois. Aham. Uh-huh. Aí, já foi. É, tipo um deck troll, né? Vamos ver aí? É. Tem guardinhas, pelo menos, pra poder ajudar. O que ajuda, eu acho que o que ajuda aqui e é a bazuca. É, a bazuca boa. É, mas só que você tem um problema. A fúria. Você tem um monte de guardinha papel e você não tem cura. Exato, tem fúria. Mas isso não é problema meu. Gustavo me trollou, né? Isso então, não é problema meu. Bom, vamos lá, vamos atacar aqui, vamos ver o que vai dar, vamos que vamos. Pra fechar com chave de ouro. Partiu, pra fechar com chave de ouro aí pra vocês. É isso aí, Rush Wars, diretamente da Finlândia, Helsinki, eu e Gustavo. Uhum. Mano do céu. Então vamos lá, vamos narrando aqui. Vamos ver o que vai dar, hein? Deve estar. Vamos ver como que vai ser a defesa de Bruno Clash. Eu tô com receio porque eu não tenho um tanque. Então eu vou ter que usar os guardas de tanque. Mas eles são um tanquezinho mesmo. É, Bruno, então, eu vou narrar a sua partida pra dar uma emoção pra esse vídeo. Então vamos ver como que Bruno Clash vai montar a sua defesa. Ele que posicionou um lançador lá pela parte de baixo. Ele vai tentar fazer um movimento de pinça na base adversária. Já tem ali um canhão, os guardinhas. Um defendendo o bazuca. Tem três exércitos de tropas. Ele que vai chegar com os dois pés na defesa adversária, mas ele vai ter que enfrentar o quê? Um dano em área. Mas, essas são muitas tropas. Eu só quero ver o que vai pegar. E eu diria pra vocês até o seguinte, Bruno Clash tem desvantagem. Como será que ele vai passar por aquela defesa que tem dano em área? Eu dele já aqui. Chegaria atacando fúria. Mano, vamos lá. O ataque vai começar. Vamos ver o que vai dar. Bruno Partiu. Clash começou, mandou um ataque. Já que vai dá rolar, uma paralisa dando um ataque. Vai ver, todo mundo lá, chegando. Tem duas tropas que vão chegando ali por cima. Olha já lá, botei, já botei a fúria zona. Tá. Olha o bagulho, vai ficar doido. Ah, moleque, duvida moleque. De mim não. Duvida de mim não, moleque. Duvida de mim não, mano. Olha isso. É o spam. Mas o dano em área ali foi forte. Sim, sim. Mas você deu PT. É tipo um ataque de bruxa no Nossa, no Clash of Clans. Você é louco, mano. Olha o spam. Sobrou. Ô, gostei desses caras aí, mano. Bem. Essa quadrilha aí mandou bem. Olha. E os guardinhas surpreendeu como tanque, hein? Ó, mas eu vou te contar uma coisa. Esse jogo tem morteiro. Todo jogo da Supercell tem que ter um morteiro jeito, pra encher mano, o saco. Amigo. E aí você tá no negócio, Bruno. Morteiro da Daniara. E eu acho de boa que a interação do morteiro pra essa tropa vai ser uma tropa caiu, morreu. Então o negócio vai ser o seguinte. Exato, vamos meu ver Deus. Como que vai ser. Boa sorte pra você. Deu muito bom, né, Gustavo? Então foi isso aí, né, Gustavo? Oi, Bruninho. Foi top, né, mano? Que top, mano. Ó, agradecer a primeira mão aí a Supercell pelo convite, trazer a gente pra Helsinki, pra Finlândia. Representar aí, o Brasil. Pra gente poder falar mais bonitão lá pra eles. Porque é o seguinte, muito obrigado a vocês aí que estão acompanhando. Fiquem ligados, Rush Wars tá chegando e tá lindo o jogo. O jogo na verdade, tá bonito já mesmo. Chegou, né? Porque já tá aí, em beta, né, tanto pra iOS quanto pra Android. É que a gente tá gravando antes aqui pra vocês, Sim. tá trazendo pra vocês em primeira mão, tá top demais. Agora você já pode jogar, a gente vai fazer vídeos explicando como baixa, como joga, então fiquem ligados, vai ter muito vídeo do Rush Wars nos canais do Gustavo e aqui no meu canal também. Se inscreve aqui no canal, como sempre, estamos em busca de 1 milhão. E o link do Gustavo tá aqui embaixo também, né, Gustavo? É, passa lá, faz um Gustaflix. Quem sabe não tem um Gustaflix de Rush Wars, tudo aponta aqui sim. É isso, então, se liguem só, muito obrigado a todos que acompanharam. Muitos vídeos pra vocês, muitas novidades. Tem mais novidade da Finlândia também, logo mais a gente revela. A gente manda as coisinhas pra vocês. Tem novidades ainda da Finlândia, fiquem ligados. Mas vocês já estão sabendo, né, já é segunda-feira pra vocês. Então, será que vai estar sabendo? Não mesmo? Sei. Vamos ver. Tá não sabendo. Sei. Ah, sempre tem novidade. Fica de olho no canal porque então tem é muita coisa vindo. Então é isso, galera. Muito obrigado a todos. Tamo junto. É nóis. Valeu. Fui. Ouvi dizer que quem curte e se inscreve se sai melhor nas batalhas. É só boato. Inscreva-se.